Jota quer usar menino que dá de PT. Se não tiver de Glock, ela nem olha pra você. Entrei pro morro e agora eu tô de peça. Fala aí, secretário. Tá outra música aí? Aí, pega a caixa aí, irmão, na moral mesmo. Pega aqui. Sei que eu tô forte, mas é foda, né? Aí, valeu. Tá tudo aqui dentro? Tá aí, ó. Já é. Valeu. Ó, nós tem 3 Corolla, dá pra ir quantas pessoas? Tu não sabe onde é que é, né? Eu vou te mandar a localização lá. Vou de helicóptero lá rapidão, vou te mandar a localização. Ei, mas dá quantas pessoas pra ir nisso aqui? Cara, tu pode ir até com... Tu tem quantos carros aí? 3 Corolla. Ah, tu pode ir com 4, 8, pode ir com 12, dá 12? Pra ir com 12, 12 dá. Carro full, dá. Né? Já é. Pode demorou com... então. É, na verdade vai com 11, né? Porque um carro vai ter que ir com uma vaga, entendeu? Pra trazer ele. É, isso que eu pensei. Exato, exato. Mas já é então. Ah, cara, pior que... Vai com 10. Tá. Já é? Já é. 10, ele tá mandou bom. A numeração ali, ó, L7. Vou lá, hein? Vou te mandar outra. Valeu, agradeço. Demorou. Deixa eu segurar pra você aí, Becão. De meiota, eu vou botar aqui a caixa aqui no chão, relaxa. Ixi, tá aqui como no é que nosso... sobe essa? Ah, tá. Tem nada aí. Saco muito da porra. Ixi. Ixi, tá fitando o saco do cara, papo mano. Papo esquisito é esse, ladrão. Deixa eu ver aqui. O cara quer segurar o bagulho pra vocês, mano. Esse cara tá todo aqui esquisito. 10 pessoas. O cara pessoa tá fitando o saco do chefe, mano. Deixa eu ver. Biruta, quer ir, Biruta? Vou. Quer ir, Bibi? Eu tô acorrentado, não sei se vai ter alguma Ixi, coisa, então, mas se vale a pena. Não, então você fica pode... aí. Passa a galera. Quer ir, Yara? Ah, não sei, Bica. Ué, você que sabe. Decide aí. Pode passar pra alguém aí. Tá, então vai eu, Biruta, FJ. Lucky, quer ir? Quero mesmo? Tá, quem mais tem de traficante? 5K? Tem eu, mas pode deixar rapaziada. E o TH. Tem eu, mas pode deixar rapaziada aí no Rose, meu lugar. Quer ir, Rosão? Eu tô paz também. Quer ir 5K? Bora. Tá, então 2, 4, 5, precisa de mais 5. Tem o Vini, o TH, de traficante também. Vini, quer ir, Vini? Uhum, pode ser. Vini 6, TH falou que não quer ir, né? Quem é esse aqui de mochila? Aqui eu. É o Dudão. Acorrentado. Mentira, acorrentado. Tá acorrentado também. Tá, esse aqui é o JM, pode ir com nós. Aí vai sobrar só os olheiros, né? Quer ir, Celos? Tem o de mochila também, velho. Tem o Pavani também, GN. Ô, oh, deixa o ligeirinho, coitado, tá com 20 horas aí, velho. Ligeirinho, tá aí? Tá desmaiado, tá vindo aí. Tá vindo? Não, então já é, deixa eu ver que tem um, dois, já tem 6 com JM, 7 com ligeirinho. Quer ir, Bucks? Quero. 8 bucks. Tá doido. Quem é que tá trazendo ligeirinho? Aí, ó, tá também, vindo né? Ali, ó. Gerente, ah, digo, acho. Tá. Perdão, demora aí. Quer ir, Pavani? Dá pra ir, vamos. 9. Quer ir, Gene? Quero... Deixa o menor que tá trampando aí. Pode botar o menor aí. Alguém mais tá trampando aí? Quem é? Digo? Digo. Já é alguém mais? Ribe. Tá digo, Ribe. Quem é outro? Ligeirinho já tá. Ligeirinho. Digo e Ribe, tira... Tá, escolhe um número aí de 1 a 2. Eu vou escolher um número aqui, vai. Escolhe um número. 1 a 2? Vai, aham. E 1 a 4? 2. 1 a 2. Tá. Tá, tu escolheu 2? Tu vai ficar com 1 então, Ribe? Eu quero trocar. Aham, eu sou 1. Tá, então Digo vai. Deu bigode pra tu, bora, Digo. Então vai, ó. Mano, faz o seguinte, então. Vou tirar um que não tá trabalhando pra levar os dois aí que tá trabalhando, já é? É boa. Se quiser, pode ir no lugar aí. Então já é, Pavani. O resto aqui que eu chamei vem comigo aqui, ó. Vem, Ribizado. Boa, Ribizado. Vem comigo aqui pra ver se deu os 10 mesmo. Calma aí. Eita, calma. Ixi, viado, calma aí. Oxi. Formigueiro, calma. Ei, pera aí, deu muito. Oi, deu mais isso aqui, meu Deus. Dá pra mim nisso aí agora. 3, 6, 9. Oxi. Ué, tá certo isso? Quem é esse aqui? Quem é esse que tá na loja de roupa? Eu, Slap. Eu não tô, não. Ah, Slap então, não daqui, tá, então, né? Sai daqui, então sai daqui. Calma, deixa eu botar minha roupa. 3, 6, 9. Tá trampando, não, Celso? Caraca, 3. Ó, 3, 6. Tem 11. É, tem 11. 3, não, mas ele não tá. Ele não tá. O Vini tá sim, pô. Quem que é esse preto tá aqui, ó? É o Bucks. Tá? Tem 12, mano. Peraí, 3. 9. 3, 6. 11, tem 11. 3. Tem que tirar 1. Tem
Tem 11. Ah, mano, vai os 11, mano. Vai os 11, já é. Vai ser 12 até? Como é que é? Você faz bagulho pra, pro trampo também? Ou... Jaqueta 204. Né? Tá ali em cima ali, mano. Mas o Ibi não tirou ímpar com o Diego? Então, mas ele veio também. Mas... Ele trocou o lugar, cara. Calça 214, jaqueta 566, acessório 221, sapato 25. Caraca, peraí, calça 214, jaqueta 566, acessórios 221. E aí, fechar? Calça 214, 566. Já tem etiqueta, rapaziada? Tem. Já, mano, só não calça tem. Calça 214. Puxa, mas... 214, tá. É, eu vou falando aí, depois eu boto a minha. Fechou. 214, jaqueta 566. Então, mas 566 é do SAMU, mano. É pra cima, um pouco. Nossa, SAMU mesmo. Bora, pá. Ah, é a 567, Bom, 567, acessórios. 221. Tava aí, viado. Gaia Vitiri, chega aí, Vitiri. Acessórios 221. Sapatos 25. Putz, mas essa roupa com esse carro vai dar merda. Acessórios 221, sapato 25. Coturno. Mano, isso tá um cocô, né? Qual é o acessório? Qual que é a calça? Acessório 221, calça 214, sapatos 25. Colete, qual que é? Qual que é, Biruto, colete? Cadê o seu? Mochila 117. Mochila? É, eu achei colete deles. Mochila, ele botou mochila. É mochila 117, não, é colete. Tá tudo errado. Eu acho que é daquele bagulho do braço, não, né? Não, é colete, eu acho. Não, mas é colete do PRF? Então qual que é o colete? Porque não tem colete. 117. No caso, esse aqui é o choque, colete, né? Colete nem tem. Eu não sei, isso aqui é roupa de aluno. Ele não colocou colete. Isso daqui não é roupa de aluno, não, isso aqui. Não é aluno mesmo, não, mano. Mas, isso aqui é outra guarnição. Fala aí pra mim, vou colocar agora o... Mas não tem colete ou... Qual, acessórios mesmo? Não tinha colete. Esse aqui não é colete, não. Esse aqui não tem colete? Não. Pô, eu acho que ele pegou o bagulho e o costureira mudou as bagulho aí, mano. É, mudou a roupa. É, acho que mudou a roupa, prefeitura. Tá tudo torto essa roupa. Ele nem se for de aluno... Esse colete aqui, ó. Esse colete aqui é 82, mano. É o da Recon. Pô, essa calça nem parece da camiseta, velho. Não é a mesma guarnição, velho. Recon é Recon. É Recon, é Recon. Pô, alguém me fala aí agora? Falei pro Birutinho. Qual que é o colete da Recon, hein? Jaqueta... Peraí que eu já te falo, já. Biruta, jaqueta... Jaqueta 567. Ah, 567, calma aí. Calça 214. Tá certo, tá ligado, chat? 7, calça 214. Então, outro bagulho. Isso. Também, tira a maquiagem, troca o corte de cabelo. É, vem cá, FJ, vem cá pra mim tirar uma foto e perguntar se é essa roupa aqui. Aquele sorvete. Fica parado aí. Mas quando aumentou pra acho que 250 de presente. Qual que é o número dele, chat? 25. Isso aqui não é? Eu já sabe, né, JM? Acho que é isso. Polícia da favela. Oxi. Ó, ligeirinho. Vai ficar aí brincando, viu, ô predeiro? Vai voar a pedra, viu? Você não tá vendo polícia na favela aí, não, aí? Quem é? Polícia aí, caralho. Tu me liga e pergunta quem é, cara. Vou te mandar aí uma mensagem, só pra confirmar. Vê se é essa roupa aqui. 82. Aí, coloca a máscara. Putz, pior que minhas fotos não tá dando pra ver, mano. Liga pra ele em chamada de vídeo, pô. Pode estar, então. Boa ideia. Aí eu vi que eu Aí você amassou, viado. É, pô. Aí. Tem referência aí do bagulho. Ele não tava vendo. Vocês vão resgatar uma ladeira? Tecnologia, pai. Tá na cidade hype, pô. Agora vocês trocou o cabelo também, não? Aí. Tá certo. Moxa. Cadê o BK? Certo. Colete. Colete. Recon. Tira a barba, né, Lívia? Eu vou tirar, Deixa eu pegar um chapéu bom pra tu, Luck. É isso mesmo, mano. Isso mesmo. Vou trocar esse cabelo. Nossa, viado, não tá parecendo muito, velho, oficial. Luva, da cor, luva, é, tu que sabe. Da cor, bota tipo um, sei lá. Não, vou trocar. Chapéu, não pode, mano. Ter óleo vermelho também, quem tem, tira. É. Olho branco também, essas porra? Olho preto. Oi. Pode, eu acho que pode.
Não, meu, não, meu não pode. O White, velho. Você tá feio. Você fez a arma errada, professor. Taca, taca. Oi, esse, ela falou esse cabelo de quilo, falou dele, aí ela falou M16. Todo mundo em tem questão essa de arma, em questão aqui, de arma, eles estão usando fez outra, viu? Policial, né? Policial. Parecendo um não, viado. É o que você falou. É o que você falou, não falou? Não, esse aqui é o da Recon? Quem tiver de pau, tira o ataque, porque a pau deles não pega ataque, tá ligado? É, falaram parafal, aí depois falaram baby, aí depois falaram... Aí é foda. Olha, pra botar 5, tá, rapaziada? 5, para de reclamar, meu mano. É, ué. Você é vagabundo. Caralho, cara, o que que você tá me fazendo? Tem que fazer. Tem que fazer as armas. Posso reclamar agora, não, pai? Vocês ouviram aí o que você dá? Pode tirar. Você tem que ter barba ou pode tirar? Rapaziada, o que o Dantas falou? Se você estiver de pau, conheceu, tá? Você é louco, eu fiquei bandido também, pai. Pode barba ou tem que tirar? Bota uma barbinha, bota uma barbinha preenchida aí, ó. É bom tirar a barba, Steve. Bota a barba. Muda a sua voz aí pra me ver como que você sai. Calma aí, irmão, suave. Tá geral com caminho. Vamos colocar o cabelo pra aí, eu fiquei da hora, hein? Microfone, microfone. Positivo, vou falar no chat. Você não pode falar não, viado. Tranquilo, cara. Né? Não tá... O ligeirinho. Tem que tirar a barba? Tira. Se eu falar, os caras me reconhecem já. Não vou falar, não, mano. Ninguém me reconhece aqui. Tem que forçar a voz, mano. Tem que forçar a voz. Mas não dá, não, ô burro. Mano, o Mili também não pode falar, não. Pode por quê, não? Me dá tua arma e fica com minha R, baby. Só pra mim com a FAL. Já é? Tira a tática aí, tira a tática. Quem tá com FAL aí também, me arruma uma FAL aí. Vou te dar minha R, baby. Aí você fica com minha FAL, já é? Fica com essa arma aqui também, era. Tem que ser sem ataque, tá? Porque a FAL deles não pega. Quem mais tá de FAL aí? Pega aqui. Fala isso, Thiago. Ó, tira a tatuagem e tira tudo, parceiro. Não, tatuagem não precisa, não. Certeza? É, eu tô curioso no meio da testa, velho. O zóio vermelho aí, ó. Eles não usam tatuagem, na cara. Na cara eles não usam tatuagem, viu? Na cara não coloca, mano. Que ele já vai saber que não é polícia. Nossa, então. Você vai ter que gerar aí na bagulho aqui. Então. Tira aí, cara. Depois bota de volta, cara. Não, mas tirar tatuagem assim é só lá na... Lojinha. Certeza, ligeirinho. Absoluta. E a Copom, pode perguntar aí pro Zé. Não podem tatuar. Não pode tatuar. Um criminoso. Só pode tatuagem normal. Já é, vamos fazer o seguinte. Já vamos lotar as barcas aqui, ó. Vai 4 pessoas. Vai eu, ligeirinho. Pode vir... Quem é esse feinho aqui? Vai com o FJ, tu... O microfone esse aqui vai que no é? Top de uma. É o Bucks. É o Bucks, Bucks pode ir com o FJ, JM pode ir com o FJ, vai lá. Biruta, FJ e Bucks, vai lá. Mano, escutei a voz do Big, velho. Ô Zé, me presta. Quem é esse aqui? Cabelo rosa. Que é o Lucky também. Tá. Então vai eu, Lucky, ligeirinho e os outros 4 aí pode ir... Pode ir em outra viatura. Por que você tá de boina, viado? Tá. É especial, tirar a boina. Ô, Luck, troca a cor, né? Vai te reconhecer. Será que se você não vem, vai reconhecer como, velho? Tirei maquiagem. Faz silêncio, mano. Faz silêncio. Fala. Será que se vocês não forem com essas armas novas, eles não vão deduzir também? Porque acho que ninguém não tem pra eles têm FAL, eles têm FAL. Eles têm? Ah, então. Bora. É nóis. Tô indo aí. Tá, fala. Cadê você? Bora, eu ligeirinho e Luck, bora. Pegando munição no baú. Tô subindo pra viatura. Fecha, tô subindo. No outro carro vai quem? Vai... É... Digo, Ribe... Eu... Não, faz o seguinte então, Biruta, vem pro carro aqui do Digo. Vai Digo pro carro do FJ e tu vem pro carro aqui do... Do Ribe e o outro que vai. Eu vou junto com eles, meu cara. Aí vai tu, vai Vini, Ribe e tu, Biruta. Vini, Ribe, Biruta e mais um, eu acho. Fechou. Quem que tá com esse cabelo branco aí? Todo pra trás. Deixa eu tirar esse carro aqui. Esse cabelo branco não é muito bom, não, mano. Tá muito feio. Deixa eu tirar, não entra ainda. Entra ainda. Acho que vai dar bolete, Vini. Cuidado. Tá, quem vai no meu carro aqui, ó? Tá quem é que tá aqui? Quem tá aqui? Eu. Vem lá. Cara, tu tá parecendo, sabe quem? Honey, viado. Papo reto, tá parecendo Honey. Não tá aparecendo, mano? Tá parecendo Honey. Ô! Pega a visão, BK. Sabe o meu medo que eu tô, mano? Fala. A viatura, mano. Porque aí, eles é especializado, tá ligado, Recon? Vai fazer o bagulho aí. Mas se eu ver vagabundo brincando ou vazando o fogo, vai descer a favela quando nós voltar, viu? Positivo. Aí, fica ligado aí. Positivo. Entrei pra boca e agora eu tô de peça. Eu não posso falar, viu, BK? Eu também não, mano. Vai ter que falar que é o Luck. Tá aqui na quadra aqui, ó. Se tiver que falar, eu falo, desenrola. Mas fala, tipo, meio assim, entendeu?
Bem desbaratinado. Alguém pegou a moto das telas aí? O 5 avô, os atuais estão mais que demorou, viado. Faz o seguinte, todo mundo que tá nisso aqui, sobe um rádio aí. Tá, bora, Chutem. Vou ali trocar a tatuagem. Espero que minha roupa não saia, mano. Quer ver que minha roupa vai sair, tropa? Porque o Ligeirinho falou essa bosta de ter que tirar a tatuagem. Fica vendo. Fica vendo como eu vou sair sem roupa. Ufa. Caraca, vou ter que tirar várias tatuagens, mano. Aí é foda, velho, mano. Tem que tirar a do pescoço aqui. A outra não vai. Ah, fala. Tipo assim, essa viatura é, mas eles estão usando uma roupinha normal agora, tá ligado? Eu vi lá no bagulho que eu teve. Eu sei, mas quem mandou nós usar isso não é eu, viado. É o secretário, mano. Se ele tá mandando aí, ele tá errado. Se ele tá mandando, é que então... ele tá ligado que os caras lá tá usando, mano. Entendeu? Já é. E não é que nem precisa tá usando, não. É que às vezes os caras fazem transporte dessa forma que nós tá fazendo, mano. Correto. E é isso, viado. Ué, se o cara mandou, nós não vai questionar ele, que entende do bagulho. Já é. Aí. Aspecto da face pelos corporais. Cara, eu não sei se isso aqui se enquadra em maquiagem. É maquiagem. Mano, faltou só a coroa, velho. Caraca, essa coroa eu não consegui, hein? Tava tirando a tatuagem. Ele na esplanada do bicho queimou o pneu. Só a coroa. Não, não, no BC. Acho que os caras não vão nem ganhar essa coroa aí. Tem um monte de policial que já com a cara pintada também, que eu já disse. É, mano. Isso aqui eu vou deixar, mano, que eu não consegui nem tirar. Policial com cabelo do GG. Não, é, isso aí é. Cabelo tá podendo. O que não pode é tatuagem na cara. Mas não tem nada não, mano. Fala pra ele que nós tá pronto. Fazer o seguinte, sobe geral aí, placa hype é nós, que tá pronto já. Ah, só a coroa, mano. Pra onde? Dá nada. Placa hype é nós. Ah, tá. Vê, cara, você acha melhor tirar essa coisa pronto da cara, né? Chega com essa música lá, pô. Boa, meu garoto. Pera aí, Biroto. Sobe placa rap é nóis, fala comigo aqui. Corolla trem. É carro bicho da polícia. Aí! Ai, caiu, cara. Pra você, entrei pra boca, agora eu tô de peça. Viota vendo várias. Ai, Maré, é demais. Não me queria e agora. Quebra! Ah, pega a tropa do Biquinho, viado. Tropa do Biquinho Policy. Desce, toma na cabeça, é a milícia, porra. Ah. RBT. Quero pra você. Tá vendo que agora eu tô de peça. Aqui é a bata do desacato. Ainda demais. Me queria e agora. Bota aí, rapaziada. Bota aí. Bora, Raniel, do 8.0, de BSB. Uhul! Vai pra dormir aqui. Vamos ver o ritual ali, filho. Quer ter mais? Aí, Yuri. Sei. Cautela, filho. Cautela. TRN chegou, hein, Maré? É. Vai ter TH? Não chego, Maré. Joga na rede. Qual é o TRN de sobrecido? Qual é o profissional?
Hoje acordei com a mente de um vilão. Uma vida de mais de 1 milhão. Pra ganhar e fazer ostentação. Tô parindo de colete e munição. Cada um com uma peça na mão. Passa o seu carro do MFD. Alguém tem o que ver? Se der certo, nós fica de patrão. Se der ruim, nós vai parar na prisão. É, milícia, né, filho? Dá o vídeo, deixa eu sair. Por quê? Igual o piloto disse amém. E no Rio o dinheiro vai ficar. Vamos se tocar. Já vamos queimar. É hora de festejar. Por quê? Porque nosso bonde é brabo. Por que nosso bonde é brabo? Por que nosso bonde? Toma de assalto na pista. Por que nosso bonde? Toma de assalto na pista. Nossa, meu filho. Já tá aí. O planinho de colete e munição. Confere pra mim, isso aí é depois da de palito lá, ó. Não tá marcando? Velho. O cara. Ela? É ele aí. É ele, aí. É ele de palito. Vambora! Mas. Filtro. Se der a da ilha, por isso. Consegue a barca preparar. Bota esse giroflex pra contar ele. Bota, bora. Ai, Bota a terceira, Betinho. A primeira é paia. Por que nosso bonde é brabo? Toma de assalto na pista! É o farol atreto! Só furar o vingão atualmente, pro farol adulto agora. Tentações, esporol, desacato. Pam, pam. Aqui vai prefeito. Ai, Calica! Caralho, tá bonito! Ih, que musiquinha é essa? Calma aí, Steve. Que playlist é essa, Steve? Pera aí, mano. Ô, Steve, tá. Calma aí, Steve, tá indo pra praia, Steve. Uai. É o Steve. É, aqui. Tá indo pra praia, meu Steve aqui. Pera aí. É o comando Raniel. Ah, ele quer ir pra praia, rapaziada. Vamos pra praia, caralho. Bora. Chapei. Ai. É lá. Ui. Eita, caralho. Cai. Aí, tropa, em busca do soldado perdido. Tela na estrada aí, Negativo. Ai,
essa é a Corolla do Novo, pai. Ai! Corolla do Novo, Corolla do Novo, vai chegar quente, tá? Ó, oh, que vai lançar, senhor. Ai! Ó os Corolla! Já dá pro bequinho. É as bichinhas do bequinho. Joga o Corolla. Joga. Tá jogando, tá jogando, bichinho. Tá jogando, bichinho. Vai lá, ó. Vamos pra cautela. Cautela. Cautela agora. Agora cautela. Cautela, bichinho. Fechou. Tropa do mais novo. Bora. Bora, foi o bequinho. Que é a P Central, a QTI da TRU na rede, QSL. Esse rapaziada não parava nem a pau mesmo. Pô, não tem problema ficar de X3 não, né, viado? Não era bom não, nem puxar arma. Cautela a partir de agora, já é central. Sem vazar vulgo, não temos informações do perímetro, então já fica ligado aí. Tem dois Steve na porta, viu? Dois Steve na porta. Vou fazer o seguinte, ó, a primária aí. É, tem dois Steve, vamos parar aqui. Fala, Bio. Como é que você tá? Manda um abraço pra Sandrinha lá. Qual é, Foyzer? Ó, desliga os carros, não desce ainda. O responsável aqui por fazer a primária vai ser o Biruta. Já é, Biruta? Tenta dar uma alteradinha aí na voz, demorou? Primeiramente, tu vai falar, ó, viemos buscar aí o... O meliante aí, condenado aí, vamos levar pro tribunal aí. Já é pro julgamento. Fala que você é forças especiais, viu? Demora mais que saiu lá pra polícia, 115 minutos. Bora, Biruta. Partiu. Cai. Não, pai. Por aqui, por fora. Assume, Biruta. Vai da frente. Reconchegando para o acompanhamento da QTI da QRU, QSL. Cara, eu nem sabia que eles ficavam nessa polícia, mano. Nunca vi esses doentes aqui. Só o secretário arrumou uma troca pra nós, viado. Aí vai senhores. Dar vontade. Boa tarde, senhores. Boa tarde. Boa tarde. A unidade especial que chegou pra buscar o prisioneiro. Oh, gostei positivo. Disso. Positivo? Pode entrar aí, fica à vontade. Opa, obrigado. QSL. Aí. Aí, falico. Cai. Tá adiantado desse jeito aí, time. E onde é que tá? Não sou eu. Agora tem que ver onde é que tá, viado. Pera aí, lê as salas aí. Tô lendo as salas aqui, Steve. Aqui embaixo, Steve. Ah, boa, Biruta. Birutada está forte. Opa, senhores. Vamos buscar o prisioneiro aí. Vai encaminhar o mesmo. QSL. Pô, dá pra tu parar lá na praia aí, doutor? Boa tarde, senhores. Os oficiais que vão escoltar o preso aqui chegou. QSL? Boa, QSL. Pode estar vindo aqui comigo, cidadão. Senta pra chegar, rapaziada. Se você chegar, não, você não tá em casa. Cala a boca, só fala quando eu mandar. Ai, pode vir você também aí. Esse outro aqui eu não sei quem é, não, viado. Mas vamos embora, pega uma carga, marcha. Aí nós vai sair a polícia toda lá valeu, fora. Riminha. E aí deu bigode mas pra nós. Cai. Rapaz. Cai. É. Tá. Ok.
Ai, que chuva. Não é possível. Tranquilo desse jeito, viado. Não é possível. Rapaz. Pararam alguns dos nossos, por exemplo. Vamos, tem um policial do lado de vocês aí, mano. E tem vaga no meu carro com... Que esse cara tá mirando a arma, viado? Que esse cara tá parado ali, mano? Troca um papo aí, Biroto. Eu tô com dois no meu carro. Ô, todo mundo desembarca aí e volta ali. O documento não tá batendo não, volta lá, geral. Todo mundo desembarca aí da viatura e vai lá. Quem é o comando aqui da penal? Vigiando o carro, né, mano? E com todo mundo, encosta na parede. Vai, já vai, pode alinhar todo mundo aí na parede. Paulo, você pode mandar, por favor, o seu... Tirar a arma da mão, tirar a arma da mão. Parar de mirar no meu, na minha unidade, por favor? Mas sim, tirar a arma da mão, rapaz. Desrespeito pode... esse aí. Estamos entre iguais aqui. Tá sua... Pode abaixar a arma, ô da penal? Pode abaixar a arma, pode abaixar a arma. Pode abaixar a arma. A gente vai estar chamando o comandante aqui, valeu? Quem é o comandante? Comandante da penal? Isso, ele mesmo. Qual o nome dele? Pode me informar, por favor? Deixa eu confirmar aqui. Confirma pra mim, por favor. Cara, se mais de 4 pessoas aqui tiver com a algema, a gente só cola nos caras e algema todo mundo, tá ligado? São 5. Isso, ele mesmo. Quem mais tem? Eu tenho. Quem mais tem? Eu não tenho, não tenho. Só eu tenho. O cidadão ali não tá batendo aqui, entendeu? Qual que é a do mesmo? É Guilherme do quê? Guilherme Martins, não tem nenhum Guilherme Martins aqui, tá entendendo? Quer soltar uma palavra, eu tô longe. Positivo. É porque ele soltar uma palavra pra gente, vai todo mundo. Ele é um agente novo, quem ia vir era outro agente, só que o agente passou mal. Solta uma palavra diferente, não? É substituto de última hora? De última hora. Mas aí ninguém atualizou pra mim, mas foi avisado, mas aí não é que pra mim. Mas foi avisado pra quem? A Lula. A corregedoria Lula. Que aí a dela era Lula, foi avisada. Corregedoria Lula? A Lula, Lula. Então. Da polícia. Essa história não tá contando. Vem cá, qual que é o QR do cidadão aqui, então? Eu. Você mesmo. Strong. Strong? Strong do quê? Tu tem aí Strong? Strong do quê? Qual o sobrenome? Strong Alves. Strong Alves? A menina ali já tá se abaixando, tá bem espertinha. Pô, cara, na moral, eu acho que tu deve tá achando que eu sou um cara de otário, né? Vamos fazer o seguinte, vamos quebrar esses caras, viado. E é isso, vai. Quebra, quebra, quebra. Matou a menina. Matei os dois. Desalgema aqui, ó. Desalgema aqui. Pega o corpo do 5K. Vamos sair daqui. Quanto antes? Sim, só pega o corpo pra botar dentro do carro. Tá algemada também. O Viga tá vindo. Vai embora rápido. Sai. Ele não chamou ainda. Deixa chamar. Deixa eu ir no pé, mãe. Chamou sim. Vai embora. É, trabalho. Tem mais uma vaga aqui. Vai, só entra. Bora. Do outro lado, 5K, viado. Caralho, viado. Do outro lado, mano. Quer sair pra qual lado? Quer sair pra qual lado? Cacete, aí foi foda. Qualquer lado, só some. É, só vai, já era, já pegamos aí, só some. Tinha que ter um empecilho, né, viado? Nunca dá pra pegar uma pessoa sem ter alguma trocação, tira o problema. Eu achei estranho, tava dando certo demais. É, eu também achei até estranho, mas tá dando tudo certo. Do nada, velho. É, eu até falei aqui, mano, tem alguma coisa de errado, tá dando muito certo, viado. Vou pela direita, evitar a PRF, tá? Olha lá, ó. Entra por meio aqui, ó. Pega a cachoeira aqui, ó. Não. Que é boa. Entra aqui no túnel da madeireira. Vamos se mocar aqui por enquanto. O que dá pra fazer é pedir alguém pra buscar a gente com um carro normal. Todo mundo entra nos malas e nos carros. A gente já vaza, troca de roupa e fé, tá ligado? Tá, é melhor. Achei estranho ainda. Abandona a viatura. Mano, eles deixaram ele aí nesse presídio, viado. Lugar nada a ver com nada, tá ligado?
Tipo, não tinha muito prisão. É, policial de prisão não, mano. Relaxa que tem mais um prisioneiro ainda, não. Pegamos o cara na boia, dá pra. Esse cara vai ter que pagar nós muito bem pagado, velho. Quem que é aquele louco lá que tava junto? E outra, pra esse cara ter tomado tudo perfeito, ele não é qualquer cara também não, tá ligado? Alô? Vamos tirar pra trás de uma merda aí? Não, de boa. Assim, tivemos que matar os coxa, né? Mas tamo em paz. Não, para aqui, para aqui dentro, para aqui dentro. Só pra te peço aí que pegar a atenção aí do túnel, viu, mano? Tem mais um. Meu, tá ligado? Tá. Aí tu não vai fazer viagem perdida, já aproveitei que tu ia, né? Ah, obrigado, então. Eu não falar, mas assim, tu já tava fazendo, acho que não precisava falar isso. Não precisava, lógico que não. Acabou ajudando um amigo meu aí. Boa. Mas tá tranquilo, a gente se ajuda. Tem alguém? Alguém tem algema aí? Show, eu tenho. Show, então. Tá, valeu, vou dar um fim aqui nesse carro aqui, boa, valeu? Pra soltar ele qualquer canto aí, tranquilo, que ele tá. Se valeu, vira, moleque. Vou dar um adianto ali na frente, tá? Falou. Como é que é? Meu nome é Shin. Shin, tu faz o que na cidade? Cara, eu trampo aí com um monte de parada. Tá? Fazer o que eu peso aí com contrabando, tá ligado? Contrabando? Menor é bom, cara. Eu achei que tão certo. O bagulho, tipo assim, levaram eles pra outra DP. Não sei se o secretário fez a ponte por ele ser secretário, mas tá bom, deu certo, é o que importa. É o seguinte. Vê como é que ele tá, hein? Deixa eu entrar aqui no torrent. Deixa eu ver aqui. Mandou alguém buscar, nós já é. Ô, Yara, tá aí? A Yara tá não, acho que ela foi dormir já. Não. Bibi, faz o seguinte, precisa de pelo menos aí uns 5 a 6 carros que venham buscar a gente aqui no túnel da madeireira, consegue? Fechou. Beleza? 5 ou 6 carros dos nossos aí, preto, qualquer cor, enfim, que a gente só precisa dar um fim nessas viaturas e vazar daqui, entendeu? Rápido. Eu posso ir. Túnel da madeireira, geral mais rápido possível. Rápido, geral rápido, favela, rápido. Vai precisar de cada um carro. Agora, geral eu favela. Tio, só vem geral favela. Ô, tá ouvindo aí? Tô, fala. Túnel da madeireira ou BK? Sim, fala. O menor ali, você vai querer levar ele pra favela? Nossa, ele é do secretário. Tem que tá com carro? É carro que tá aí? Não, tô farmando com aquele carro que eu tô. Que você me viu. Eu tô de moto, bebê. Pode ser, não, carro, porque não. Eu tô na Aston Martin que tem 5K, velho. Eu tô indo pra favela aí. Já desce cada um, vem um aí já, rápido. Quem já tá com carro já vai adiantando pra lá, rapaziada. Tô indo. Quantos carros saíram aqui da P1? Eu já saí, já tô no caminho. Fala aí na rádio quem saiu, quantos saíram? Um comigo. E agora também. Três. Tá, dois, três, uns quatro, saí? Slap 4. Meu carro tava na quadra aí, ó, pode pegar aí também. A gente vai pegar aqui. Fechou. Então quatro pessoas já foram? Vai me chegar a polícia toda aqui, chat. Imagina. Você me busca, bebê. Deixa eu tomar aqui uma água. Não, é bom só ir com um P1 mesmo, velho, pra não coisar, tá ligado? Mas só com o P1, rapaziada, só o P1. Tem que ir com algum carro específico, que eu tô com o carro do Mano, só aqui, vem, né? Viado. É, com o do Luck não era bom não, mano. Não, vai, Luck não. Vai, ele é explosivo. Cai. Do pai. Quem que foi lá mesmo então? Cauê, quem que tá indo? Zé, Miller. Três. Só vocês três? Quatro, fechou. Vocês estão com quatro portas? Os quatro estão aí? Eu tô indo com um alto, macho. Quatro portas. De duas, tá, fechou. Vou pegar o Relux aqui do. Pode passar, secretário fez a boa pra liberar o maladeza, mano. Me deixou forte, velho. Túnel da madeireira aí, vocês escutaram, né? Aham. Uhum. Cadê você, PH? Não vai aqui comigo? Tô aqui. Tô indo vou falar que foi denúncia anônima e vão matar todo mundo. Tá maluco. Tá. Bom, pior que ontem foi assim mesmo, né, viado? Não tem nada. Não, se meter uma de denúncia anônima, tá de sacanagem. Eu já quito aqui, mano. Tô nem zoando, velho. Você extorquindo ele? Eu extorquindo ele? Coitado, você tá maluco. Deixou forte. Levou uma ladeza pra onde nem tinha polícia, com seis patetas, só pegamos, matamos trouxa e vazamos com ele. Rapaz, foi até fácil demais, eu perguntei, ué, mano, o cara quando vai preso... O secretário já me ligou aqui. Mandar vir aqui ou ele não vai levar lá? Não vai levar. Pegando aqui também. Fica no túnel posicionado, é isso? Fica no túnel da madeireira. Só estamos dentro do túnel, só vem, entra e bom. Leva uma ladeza que é prioridade nesse primeiro carro e o resto vai indo nos seguintes. Aí pega aqui pra você não ficar sem arma. Caso de merda. Valeu. Papo reto, viado. Foi tão fácil que eu até estranhei, mano. Mas o secretário fez a boa, maladeza. Pode pá, mano. Fechou na ponte. Fez a boa, fez a ponte, mano.
Quando eu trocar ideia com ele, então, vocês já resolveram alguma coisa? Que não, já, que já deu bom, já. Assim, perdemos o desmanche, aspas, mas tá suave. Foi... E aquele doidão ali, Maladeza, é importante? Aquele mano, aquele cara, pelo que ele me contou, ele é chefe de importação, tá ligado? Aí, ó, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Entra nesse carro somente, vai lá, vai lá, vai lá. Já sai aí, ó, reto, reto pela praia. Vai, vai, já sai reto pela praia. Reto, reto, reto. Vai, Maladeza, vai, Maladeza. Consegue mandar logo aí no grupo? Dá pra ir mais é no um túnel, o... Um monte de chile de... É, ué. Madeireira? Tem Loki, mano. Aquele túnel da Madeireira, Ávila. Cuidado aí. Ô, oh, vocês vêm aí, cuidado. Vê se não tem blitz, tá? Atividade de quem tá vindo aí, já dá uma olhada aí. Todos vocês que estavam aí no túnel já foi resgatado. Eu não... Mano, não chegou nenhum carro além do carro do Maladeza, velho. Eu tô chegando aí, né, viu? Tá passando a garagem de Sandy aqui agora. Gente, o túnel da Madeireira é aquele literalmente em cima da Madeireira que entra. É que essa demora aqui, minha amiga, aí vai dar tempo da polícia chegar mesmo, viado. Chegando já aqui, viado, tô pertinho, blindado. Meu Deus do céu. Chegando com o CH aí, na SW4 aí. Mas era melhor nós ficar aqui do que a gente sair daqui com esses carros. Com quatro portas, não passa aí, mano, precisa ser muito rápido. Cheguei agora, a Aston Martin Prata tá blindada. Tá, vai o zero, vai esse cara aqui também, ó. Desce. Vai. Desce, mentirinha. Eu liberei o peão, liberei o peão. Pode ir. Bota esse cara aqui. Vai ali, menor. Entra aqui. Tá ali. Vai o FJ aqui também. Entrou o FJ. Vai, pode ir que eu fico aqui. Macho. Tá maluco, que demora da perto foi essa, viado? Tá subindo aqui já. Aí o melhor vai ser, sabe o quê? Chegamos agora, né? Pronto, liberaram Maladeza. Agora toda a Turquia está procurada. Eu também estou esperando. É o que me falta. SW4, entra aqui dois. Você tem vaga mala. Quer passar direto na favela lá pros caras? Vamos, já passa. Nossa, vamos trocar de roupa primeiro. Pois é. Só pra garantir que no DBO. Ai, tropa, só se separa. Só se parar aí. Na praia a gente troca de roupa e já era. Cara, eu achei assim tão simples, viado, tão prático. Tá, foi clean isso aqui, tá? É, então, mano, foi tão simples, tão prático, viado. Pra mim eu achei que nem. Falei, rapaz, tá certo, isso aqui é uma ladeira. Cadê o empecilho? Cadê a dificuldade? É, então. A roupa, nada, a única coisa foi ficar com 5K, mas tão fácil de resolver que eu falei, tá certo isso. É que o Bibi ainda desenrolou muito, tá, ali com o cara. O importante é que deu certo e fé. Agora, como aconteceu, aí você ia dar ruim e já, uai, meu Deus, aí deu bigode, ó. Eu falei ainda, falei, isso aqui tá muito bom pra ser verdade. Pior que até eu desconfiei, viado. Quem é que tá... Ah, ele tá algemado, né? Aí esse cara fala, ó, é o seguinte, agora eu sou da polícia. Mamaram. E opa, peguei todo o esquema de vocês, sei que vocês é da Turquia. Dá pra pegar essa loja de aqui, ó, de Sandia, depois já quebra pro Sandia mesmo. Pra pegar a favela dos caras, tá ligado? Sim. Fora. Tanto que não foi nem no presídio, eu já comecei a achar estranho, porque nem no presídio foi, quando é. Sei lá. Cara, deu mole na hora de fazer esse transporte aí, porque aquela cadeia mó merreca aqui do paleto. E seis caras protegendo o bagulho, viado. E o Maladeza, sei lá, um peso importante lá pro Eu vou te né? falar, ali não era nem polícia, tá? Se duvidar. Ou tá ligado? Contratado secreto, sei lá, mano, que doideira é, foi o cara, aquela. É, o cara falou pro Biruto que não era polícia, não. Ah, pode falar, então tá suave, mano. Ah, então a polícia não tem, tem nem do porquê vir atrás. Não era nem a polícia que tava tomando de conta dele. Tem que ir atrás da empresa contratada de segurança. É, agora... O Biga deu mole, filho. Ele botou todo mundo pra virar a bucha dele lá agora ele não cuidava do Maladeza. Será que os caras não quis, minha? Não, e os caras não tinha... Não, ele achou que não confiou nos moleques dele. Vai lá, fica aí dentro, chefe. Vai lá. Gastou dinheiro contratando alguém e ainda perdeu o Maladeza de novo.
Nossa, mas essa loja aqui tá toda sacaneada. Ainda não tô nem botando fé, galera. Tá tão clean, mano. Ô, tá tão fácil pra ser verdade. Tá tão safe. Tá ligado? A polícia não veio atrás. Cara, tá tão... Deu bom aí, FJ, BK. Fácil, velho. Ah, eles tão trocando de roupa aqui agora, Bibi. Fechou. Tá na favela já, os moleques aqui tá de boa. Tá? Demorou. Pois é, mano, será que era o coitado do Maladeza, velho? Porque se fosse eu com um negócio de prisão perpétua, viado, aqui, tinha 150 polícia. Mais 40 do exército. E 5 helicópteros em cima. Mini tanque. Calma aí. Vou tirar essa bota aqui primeiro, mano. Acessório aqui porque tá tilt. Trocar a cor da jaqueta. Ai, de boa. Vai esse aqui? Ai, bandida. Robô. Hydra. Leozinho hype com a cúpula. Ia vir a Jujuba, ex-mulher do GG. Mais 5 staff. Deu bom. Caraca, mano, deram nem importância pra prisão perpétua do Maladeza, viado. Mas é boa. Coitado do bichinho, velho. Ô, me senti até mal, velho, sério mesmo. Porque eu esperava algo mais, tá ligado? Mas é isso, fio. Tá liberado e boa, fé. Não, ia ser no presídio da ilha. Não sei se a polícia ficou tilt por causa do RP de ontem. E tipo, falaram, a gente também não quer mais prosseguir esse RP. Sei lá. E aí, como Maladeza meio que já tinha sido preso, tipo... Sei lá. Que doideira foi essa? Oi, blindado.